de espécie de insetos, né? Agora você vai mostrar para os seus seguidores como é o mapa ali da usina. A área é muito grande, né? Aqui é o rio. Lago para pesca, a fazenda de grão, as pedras. Agora vamos mostrar a máquina de costura, né, Kel? Aqui será pra quê, Kel? Será que eles faziam o que com essa máquina aqui? Essa aqui eu não sei. Será que se algum dos seus seguidores vão saber? Essa aqui eu não sei, mas esse eu sei. É um pilão aqui. É um pilão esse. Agora os demais. Poderiam ser seguidores. Você perguntar pra eles, né? Fim do vídeo. Deixa um recadinho aí pros seus seguidores. Esse vídeo foi postado em janeiro. Eu não sei editar muito bem. Então, hoje eu estudei, né, como editar vídeo, porque eu sozinho é muito
complicado para eu editar. Então, foi isso.